Em Davi, vamos mostrar o destaque do Notícias Agrícolas. Muito interessante esse destaque que a Virgínia Alves está subindo no nosso Notícias Agrícolas. Segundo a Climatempo, o pico do Laninha, nós estamos debaixo do Laninha, pode começar a partir de outubro e deve trazer mais riscos de, no sul do país, de estiagem, centro-oeste, atraso na chuva da primavera e chuva acima da média para o nordeste. Estão vendo aí? Atraso na chuva da primavera. Para o Brasil Central, né? Centro-Oeste, vai atrasar, vai chegar em novembro. Lá no Nordeste, muita chuva acima da média, e o Sul do país pode ter de novo problema com estiagem. Ai, ai, ai. E se, volta aí, Davi, só para ler. Sudeste Matopiba também deve sentir os impactos do evento climático. Neutralidade mesmo do Laninha só em 2023, quando a safra já estiver sendo colhida. Então nós vamos fazer de novo a safra 23. O coração na boca, né? Essa é a, é a informação da clima-tempo e nós vamos trazer mais detalhes. O, o Ronaldo Coutinho está em cima do Laninha. Enfim, a meteorologia brasileira é muito preocupada com os efeitos e consequências do Laninha para a agricultura brasileira. Ou, ou, vamos falar, já que falamos do clima-tempo, solta a clima-tempo. Daqui a pouco eu mostro em tempo real o Noah. Põe a clima-tempo, ó, máximas e mínimas de hoje, da vida à luz. Nesta sexta-feira, grande parte do país ainda continua com chuva concentrada entre o norte, o nordeste e o sul. Ainda tem previsão de temporais na região de Porto Alegre e o mar ainda continua agitado no litoral gaúcho. Uma mudança no padrão da circulação de ventos ainda favorece as nuvens de chuva na maior parte do estado. Por outro lado, tempo firme e seco ainda no Paraná, São Paulo, Minas, Mato Grosso e em Mato Grosso do Sul. O destaque ainda continua sendo a baixa. Umidade relativa do ar no período da tarde. Na região da capital paulista, a máxima chega aos 27 graus, mas venta bastante ao longo do dia, com rajadas de até 60 km por hora. Ainda chove em vários momentos em Salvador e na região de Natal, e pontualmente a chuva pode vir acompanhada por rajadas de vento de até 50 km por hora. A maior parte do interior do Nordeste e Norte do Brasil, ainda com tempo firme e seco. A região de Palmas, com baixa umidade do ar. Mas em Belém e também em Manaus, a chuva pode vir acompanhada por trovoadas. A máxima não passa dos 21 graus em Porto Alegre, máxima de 31 graus. Em Manaus, 30 graus no Rio de Janeiro. Em Salvador, máxima de 26 graus. E em Cuiabá, calorão de 36 graus nesta sexta-feira. 36 graus, bacuiabras, hein? Agora sim, a, a, em tempo real, o satélite NOA mostrando as chuvas passando lá em cima do Uruguai. Já falamos aqui é, que o Uruguai está debaixo de chuva, o Rio Grande do Sul também. Tem chuva ali no entrando no Paraguai, vindo da Bolívia. E tem umidade passando por nós aqui, mas não tem chuva aqui não, infelizmente. É, lá em cima, no Nordeste, Tocantins... Piauí, Maranhão, tá seco, Bahia, seco, seco, seco lá em cima, chuvas lá em Roraima, é o que mostra nesse instante o satélite. Dito isso, vamos ao prognóstico dos sete dias do programa Cosmos do IMET a partir de amanhã, o sábado, dia 16, solta aí, Davi. Então tem a umidade que vai para o mar, não bate no bloqueio, não sobe, né? dia 17, domingo, vai. dia 18, não sobe, fica ali, só no Rio Grande do Sul. Dia 19, terça-feira, começa uma chuva ali no Paraná. Hein? Santa Catarina desce ao invés de subir. E tem umidade lá no litoral. E o meio, nada, até o dia 20, quarta-feira. 21, quinta-feira. Para aí, né, Davi? Parou 21? Não, até 22. Até o 22, sexta-feira. Mas não muda nada. Cara. Mudou nada. Então nem vamos repetir porque não mudou nada. Tá bom assim.